Nelson, ô Nelson, você e o locutor Ramos aí da Bahia aí, ó. Locutor Ramos. Narra o Zé Capitão assando milho aí. Vê aí, Zé. Ó, mestre Zé Capitão. Mestre Zé Capitão aí, ó. Narra aí do Ramos. O mestre Zé Capitão aí, ó. Ele tá com duas faixas hoje. Faixa de mestre. Hoje nós tá comemorando o dia do mestre e capitão. Olha ele aí, ó. É o famoso mestre, viu, Amos? Flamenguista brabo. Flamenguista brabo, hein, Amos? Seu rival número 1 aí, ó. Rival do Vasco. Olha ele aí. Pensa no cabra perigoso. Você tá doido.